Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo sobre Beauty Box e hoje vamos falar da Beauty Box, aka The Box, do site Look Fantastic. Hoje temos a The Box, eu tenho a tendência a dizer Beauty Box, temos a The Box do mês de maio. Vem assim com este necessaire giríssimo com essenciais de praia. Portanto, hoje vamos ver se este necessaire barra box vale a pena ou não e quais é que são os produtos e o que é que eles prometem. Portanto, o vídeo de hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Ora então, como sempre, já sabem que agora a The Box ou vem numa caixa reciclável ou vem assim, gosto destes necessaires, embora eles já fazem isto há alguns anos, pelo menos uma vez no verão, fazerem um necessaire que dá um jeitaço descomunal, porque isto para levar para a praia ou para viagem é espetacular. Temos então agora, em vez da revistinha, temos o nosso cartãozinho com o QR Code, que eu já abri aqui no meu telefone. Antes de passarmos para o conteúdo da própria box e os valores deles e os produtos, o que é que fazem, vamos só ver o sneak peek do mês que vem. E então temos aqui um, normalmente eles mostram sempre na última página da revistinha, mostram sempre um dos produtos que virá na box do mês seguinte e na box do mês que vem, portanto no mês de junho, vai ter um mini NARS Orgasm Blush, aquele blush famosíssimo da NARS, o Orgasm, que é tipo um rosa com um brilho dourado muito famoso. Vem então um mini, que é June Edition, exato, um mini, não, não é um mini, desculpem, Deluxe Size, porque é aquele blush que dá um aspecto natural e look de verão. Portanto, isto é o que podemos esperar para o mês que vem e agora sim vamos então passar à nossa The Box de maio. Ora então, este necessaire foi feito para ter o tema de Travel Essentials, portanto, essenciais para levar de viagem. Então, começamos com o primeiro produto, que é da marca Elemis, que é uma marca de skincare que eu adoro. É uma marca do UK e já recebemos vários produtos desta marca aqui nos Beauty Boxes, mas este tónico especificamente não recebemos. Já recebemos uma vez o de Apricot, o tónico de pêssego ou persa, ou o que é. E desta vez recebemos o Elemis Rehydrating Ginseng Toner. Portanto, é à base de ginseng, tem 50 ml e diz que é um Refreshing Facial Toner. Um tónico refrescante que ajuda a revitalizar e hidratar a pele. Ele diz então que é suave, gentil, ajuda a reduzir o tamanho dos poros grandes, portanto poros dilatados, com a infusão de ginseng coreano, Sweet Betty, que eu não sei o que é, uma flor doce, e quilaja wood, portanto uma madeira. Perfeito para as pessoas com pele seca. Ai que interessante. Perfeito também para as peles secas, porque tem ingredientes que dão hidratação à pele e deixam a pele hidratada durante muito tempo. Diz então para aplicar de manhã ou à noite e aplicar duas ou três gotinhas num algodão ou pôr no rosto diretamente. Diz então que isto tem 50 ml, é um deluxe size e vale 10 libras. Temos então aqui um tónico, os outros que eu experimentei da Elemis, aliás, quase todos os produtos que eu experimentei da Elemis adorei, portanto, estou muito curiosa para experimentar este. Depois temos um produto que eu já tive em mini, este é mini, já tive em deluxe, e por acaso eles dizem que é deluxe, mas isto é mini, porque eu já tive um mini mais, ou seja, eu tive um deluxe um bocadinho maior que este, mas que não era full size. Eu tenho que eventualmente comprar este creme em full size. Eu acho que agora já temos a Sol de Janeiro, que é o nome da marca, Sol de Janeiro é uma marca brasileira, já temos um look fantástico que é fixe. Eles são especialmente famosos por causa deste Bum Bum Cream, é Brazilian Bum Bum Cream, ou Brazilian... Portanto, o creme de... É para as nádegas, é para o rabo, o que vocês quiserem. Isto especificamente tem extrato de guaraná que ajuda com a firmeza das nossas nádegas, dos nossos rabos, dos nossos bumbuns, whatever. E absorve rapidamente e tem um cheiro maravilhoso. Eu gosto muito dos produtos da marca Sol de Janeiro porque os cheiros são incríveis. Se isto faz alguma coisa em termos de firmeza, não sei, porque eu já tive tamanhos, mas foram sempre ou minis ou deluxe. Já tive uns deluxe um bocadinho maiores que este. Este diz que é deluxe, mas para mim é um mini porque ele é bem pequenininho. Este então é o Sol de Janeiro Bum Bum Cream e tem 20 ml e diz que vale 10 libras. Diz que é o produto best-seller da marca. É um creme favorito do corpo que dá hidratação intensa enquanto deixa a pele mais macia, mais firme e com um brilhinho bonito. Diz também que tem o cheiro típico da marca Sol de Janeiro, que é o Cheirosa 62. Que é tipo um cheiro específico, eles já têm mesmo uma fragrância e tudo, um perfume com este cheiro, que é o cheiro característico da marca, que no caso o cheiro chama-se Cheirosa. Isto tem notas de pistácio, caramelo salgado, baunilha e é isto, deixa a pele firme, hidratada e com um belo cheiro. Isto então é um deluxe, segundo eles, mini, e tem 20 ml e vale 10 libras. É muito querido, se tem muita quantidade, not really, mas é querido. Depois temos um produto especificamente para o sol. Isto já saiu uma vez exatamente o mesmo produto numa box, que por acaso também foi assim um necessaire da... Eu acho que foi no ano da pandemia, se não me engano, era um necessaire azul e eu acho que isto vinha lá dentro. O meu ainda está ali, ainda não o utilizei muito, se confesso, portanto este aqui eu vou acabar por dar. Eu devo dizer, eu não adoro, isto é um produto full size, eu não o adoro, no entanto, porque ele sabe muito a químicos, eu sei que protetor solar nos lábios é essencial, só que está nos lábios e se não tiver um sabor agradável, nós comemos e a verdade é
é que eu sinto que, obviamente, como está nos lábios, eu como normalmente a falar, é normal, não estou propriamente a comer ou a lamber os lábios, mas é normal entrar um bocadinho para a boca e ficarmos um bocadinho com o sabor. Este é um sabor um bocado químico, por isso é que eu não uso muito. De qualquer forma, vou dar este a alguém, porque isto é o full size. E é então da marca Ultra Sun, e é então o bálsamo de lábios hidratante e protetor com proteção solar 30. Diz que protege dos raios UVA, UVB, proteção alta, e diz que ajuda a cuidar, hidratar e proteger os lábios do sol. Diz que então é o full size skincare e vale 8 libras. Temos aqui outro full size logo a seguir. Eu devo dizer, quando eu vi Invisible Bone na caixa, sem perceber o que é que estava lá dentro, eu suspirei de tipo aborrecida. Fiquei tipo, again. Mas depois percebi que eles mandaram scrunchies. E devo dizer que, para minha grande surpresa, estou satisfeita. Isto porque vocês sabem que eu adoro scrunchies, é o que eu uso sempre. E já, a verdade é que já recebemos, vocês, se são seguidores ou subscritores da Beauty Box, ou neste caso da Box, já receberam várias vezes, como eu, Invisible Bubbles. Eu já dei literalmente a toda a minha família, já dei Invisible Bubbles a toda a gente. E então já estou um bocado saturada dos Invisible Bubbles, mas eles agora mandaram da marca Invisible Bubble, mas mandaram o Scrunchie original, que por sinal é bem de giro. Havia duas opções, havia o das riscas, que é o meu, é o mais giro, yes! E havia, quer dizer, na minha opinião, e havia um todo rosinha, que também tinha umas riscas, mas muito fininhas, e tinha tipo uma costura à volta preta. Eu acho este o mais giro, sinceramente. Então, isto é os Invisible Bubble Scrunchies. Diz que dá duas variações de tons, e diz que então cada um vale 5,95 libras. Tem a forma tradicional de scrunchie e tem dois looks inspirados nos anos 80. Este eu gosto, sinceramente. Diz, obviamente, que com todos os Invisible Bubbles ajuda a danificar menos o cabelo, porque não é tão, não danifica tanto, e ele cá dentro, ou seja, é scrunchy por fora, mas cá dentro eu sinto que é o Invisible Bubble, é aquele tecido tipo molinha, sabem? Não é um elástico propriamente. Acaso acho isto bué de giro. É o nosso quarto produto e é o segundo produto full size. Ok, por fim, os produtos 5 e 6 complementam-se, preciso falar deles ao mesmo tempo. São dois produtos de cabelo que vêm juntinhos e complementam-se, portanto, de shampoo e condicionador, da mesma linha, que é da linha Maui, que é, eu acho que isto é Havaian, se não me engano, pelo menos pelo nome deve ser, certamente, porque Maui é no Havaí, right? Ele, por acaso, diz, um diz Made in the United Kingdom, portanto, um é no UK e o outro é nos USA. No entanto, isto pode ser só Made in e não a marca de lá. Estou na dúvida, por acaso, agora que penso nisso. Bem, então estes são os Maui Moisture Hair Care, portanto, ou seja, cuidado hidratante para cabelo seco. Diz que é nutritivo e é à base de água de coco, ou, aliás, leite de coco. Diz que, então, é Creamy Coconut Milk, portanto, leite de coco cremoso, extrato de goiaba, exato, estava a gostar de passar para português, e manteiga de manga. Diz que não tem sulfatos e sulfactantes, eu não sei se é assim que se diz, acho que não é. E diz então que não tem silicones também não tem óleos minerais, é vegan e tem água de coco pura. E diz que é feito com 100% aloe vera, que é o primeiro ingrediente da lista. Parece-me muito bem. Temos então o shampoo e o condicionador, ambos de 100 ml, brutais para levar de viagem. Eu nunca experimentei nada desta marca de cabelos, eu já vi aparecer online montes de vezes. E então temos o shampoo que vale 3 dólares e 20, 3 dólares, já fomos aos euros e aos dólares, vamos à libra. 3 libras e 20 o shampoo, mais 3 libras e 20 o condicionador. Diz que são então altamente hidratantes, nutritivos e que deixam o cabelo brilhante. E então temos mais dois produtos da Lux, 100 ml, excelentes para viagem e de cabelo. E pronto, é este vídeo. Já sabem que eu gostei da caixa principalmente por causa disto. Eu gosto sempre quando vem necessaires, embora eu já tenha 50 necessaires, há sempre alguém na minha família que vai adorar um necessaire novo. E mesmo eu, tipo, quando não tinha os meus 50 mil necessaires do Harry Potter, porque a verdade é que, sei lá, 80% dos meus necessaires são Harry Potter, mesmo antes disso eu adorava, sempre adorei isto. Acho muito mais piada mandarem isto, porque vai ser sempre útil para alguém, do que propriamente uma caixa que antigamente era um desperdício e agora é reciclável. Mas adoro este complemento e adoro que seja transparente, porque é bom para viagem. E gostei muito da caixa. Devo dizer que eu gostaria que os produtos full size não fossem tão em conta. Isto porquê? Porque este é produto full size e custa 5 libras, e este é produto full size, aliás, 5,95 vá 6 libras, e este 8 libras. Portanto, os produtos full size, na verdade, são produtos super baratinhos, e este eu até já o tenho repetido. Adoro o Brazilian Bumbum Cream, adoro que já haja Sol de Janeiro no site Look Fantastic, mas acho que podia ter mandado um bocadinho maior. Eu sei que isto é um produto caro, este creme, o full size, anda nos, sei lá, 20 e tal, 30 euros, se não me engano, mas é um produto excelente e podia ter vindo um bocadinho nada maior. Estou curiosa com este e estou curiosa com estes. Não foi a minha box favorita do ano para já. Quero saber todas as vossas opiniões em baixo. Eu gostei porque já está com aquele feeling de verão, sabem? Embora ainda não estejamos no verão. Mas acho que a seleção de produtos, tipo, falta aqui pelo menos um produto de maquilhagem, só para aquela variedade, porque temos, lá está, temos cabelo, e depois temos corpo e rosto e lábios. Portanto, não temos nada de maquilhagem, eu gostaria de ter visto algo de maquilhagem, ou pelo menos que o produto full size fosse um bocadinho mais caro. Quero saber as vossas opiniões em baixo nos comentários, espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de se inscrever e partilhar o canal, e até ao próximo vídeo.